Estamos ao vivo! Fala galera do JJ Podcast, um episódio ao vivo. Estamos aqui no podcast e eu estou com uma pessoa muito especial, mais do que especial, é a pessoa que manda na bagaça toda. Eba! E aí, Lalas? Es Estreando o ano de 2022 aqui no podcast. Faz tempo que você não vem? Foi o último que eu fiz, foi no Dia dos Namorados do ano passado. E não fez mais nada? Não. Como é que você ousa? Tava trabalhando, né? Tava aqui, ó, no corre, né? Então, então você quer dizer que então, isso aqui não é um trabalho, isso aqui é uma <laughs> groselinha, isso você quer Não, dizer? é trabalho também, mas é que eu não tive a oportunidade de vir aqui. Estou voltando hoje, faço questão de estar aqui. Você está linda. Obrigada. São seus olhos seus apaixonados. Pra... Você não vai falar que eu tô linda? Você tá lindo também, meu amor. Mas não vale. Tá lindo, com esse porque cabelo no, maravilhoso. Na, na, é, não, porque na linguagem, nas cinco linguagens do amor, né, eu sou o cara de palavra de afirmação. Exato. Então eu falo querendo ouvir. E eu, e eu já tinha o quê? Um presentinho guardado pra te entregar não lá mas casa, aí, entendeu? Não, você, você é tempo de qualidade e é, atos de. Ação. É é? Atos de. <risos> <risos> atos de serviço. serviço. Atos de serviço. E ó, ó um ato de serviço Eba, aqui pra você. Ó. Um chocolatinho. chocolatinho. Obrigada. Não é? Um é presente, um presente da. É um presente da equipe, entendeu? Tipo... Muito bem. Pô, então, gente, obrigado por vocês estarem aqui ao vivo. Para quem está ouvindo também no gravado, ou assistindo no gravado, obrigado também. Ou é uma semana muito especial, que é a semana do Dia dos Namorados. Eu tô aqui com a minha eterna namorada. E a gente resolveu bater um papo, que a gente fez isso ano passado. E foi muito legal. Foi Até muito legal, hoje, né? Eu recebo feedbacks. <laughs> Sobre os namorados, sobre como a gente gerencia nosso relacionamento. Até porque, né? Somos casados há oito anos, mas somos namorados. Eternos. Todos os dias, né? Pessoal, deixa eu só fazer aqui uma, um aviso. Eu tô com a minha garganta. Não sei o que aconteceu, tá? Então, vira e mexe, eu vou virar aqui pro lado e vou fazer assim, ó. <coughs> Só pra avisar. E eu tô aqui me cuidando. Mas desde ontem. Tô tomando não é água. Covid, gente. Não, que Covid. Não é nada. É só, de repente, um uma garganta seca é só uma garganta seca só para avisar aqui porque vocês vão ver isso aqui bom a gente também fez o seguinte a gente pegou algumas perguntas que a galera fez e a gente selecionou algumas dessas perguntas para a gente falar responder para vocês assim num tom vida real tá galera exato não é isso aí vida real nem sempre a... concordando com os mesmos os meus princípios não nem, nem sempre concordando com as falas mas sempre olhando no futuro com um propósito igual que é assim nosso relacionamento sim qual que foi o para você uh, sei lá a maior vantagem de estar tá casada maior vantagem de estar tá casada é ter alguém do meu lado que divide comigo os momentos muito bons e os momentos ruins uhum. que está comigo é, Construindo uma jornada maravilhosa, do nosso jeitinho, e que a gente tem um objetivo em comum lá na frente. Nossa família ela é muito estruturada, no sentido de temos filhos lindos incríveis, nosso olhar tá para a nossa saúde, tá para nossa família, tá para o nosso trabalho, como mesmo você disse, né? Saúde, família e trabalho. E a vantagem, assim, tipo, maior é de, poxa, eu tenho o meu amigo com o meu marido, assim, pra estar tá comigo caminhando junto. Então é é demais. Assim, ser casado é incrível. É, eu sei que algumas pessoas aí não deram tanta sorte assim, se isso pode ser é chamado sorte? de sorte. Você não acha que é sorte. Não acho que é sorte, acho então que é uma construção. Deram, então, se, ela, então elas não deram o quê? Você falou elas, ah, que não deram tanta sorte Algumas então pessoas, seria o quê? eu acho que elas não. Primeiro, não encontraram uma pessoa legal que legal. estivesse a fim de ceder em vários, vários quesitos em prol de um futuro melhor. Uhum. Então, é, não estavam no mesmo momento é, ou não estavam. não conseguiram. É, vendeu o sonho de um pro outro e ali chegou um momento que deu muito certo mas chegou um momento que terminou Sim. então acho que a gente a gente decide estar junto todo dia a gente constrói isso todo dia a gente é, tem empenha tem o um empenho de cada um em prol do relacionamento todos os dias eu te perguntei qual era a parte legal do casamento você falou e uma parte que é sei lá desafiadora vamos dizer assim não vou falar assim ah não é legal tal não vamos usar esse caminho vamos usar, assim o que é um desafio que é sempre poxa a vida tem que estar atenta a gente tem que estar atento porque se a gente esquecer isso o negócio pode ir para um caminho que a gente não quer assim. acho que o desafio assim Joel é é da manter a individualidade mesmo estando junto acho que esse acaba sendo um desafio porque tem um momento que é normal é normal a gente ceder mais a gente está mais em prol do outro então a gente dá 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 mas quando chega um momento que esse não, não tem nenhum retorno não tem nenhum né? Tem o ônus e o bônus. Poxa, só tem o ônus, entre aspas, de estar tá ali, né? tipo, cedendo, entregando o que o outro quer, entregando o que o outro precisa. E se eu não vejo isso em contrapartida para meu lado também, chega uma hora que não é legal. Então, saber equilibrar os pratinhos, sabe? Assim, de, poxa, isso daqui eu não abro mão disso, isso daqui é a minha essência, isso daqui é quem eu sou, isso daqui é quem eu acredito. E, poxa, ceder algumas coisas em prol de estar junto. Porque estar junto. É a escolha de todos os dias. Poxa, é, tem que ser mais legal com você do que sem você. Senão não faz sentido. Então, e se não, chega um momento que não tá legal com você, poxa, vamos parar, vamos conversar, vamos alinhar não deu certo mesmo assim então às vezes é melhor cada um repensar e entender o que está fazendo sabe mas não o, o desafio assim de, de estar no casamento é poxa não se apagar não fazer tudo que o outro quer e não olhar os seus os, os, os porquês se você está fazendo aquilo né tem um estudo que fala que as três maiores dores né uma das três maiores dores de quando as pessoas estão em leito de morte né estão ali no momento Pra terminar a vida delas é não ter conseguido falar não. Então, eu, tipo, acho que isso serve pra vida, mas serve muito pro relacionamento. Poxa, tem hora que você tem que falar. Você é boa de falar não? Eu tenho melhorado. Tenho melhorado muito. É, uma, né? é, uma, é um desafio? É um desafio para mim, você sabe que é. E é pra quem, assim? Eu acho o, que o não mais difícil para quem é o não mais difícil é para as pessoas que a gente mais ama, para as pessoas que estão mais perto, né? Que você não quer decepcionar ou às vezes você não quer é, que a pessoa fique chateada. Então você acaba falando aquele não ali, meio que fala um sim querendo falar não para não chatear o outro, mas você acaba se chateando no lugar. Então para as pessoas mais próximas é o mais difícil. Tá. E você? O quê? Qual que é o desafio aí que você acha que é um dos desafios de estar tá casados? Desafio? Sim. Ah, dos 800 que <laughs> oh. Não, mas sim, casados tem um monte de desafio. Nada é perfeito, né, gente? Lógico. A gente. Não, tá... nem, nem, nem busca perfeição. É, só... mas a gente tá lidando. Imagina, tipo assim, a gente tem oito anos de casado, a gente casou e tinha 26, você tinha 32 ali para 33. Poxa, olha quantos anos você viveu sozinho. Olha quanto tempo você teve, é, né, ali, com os. Os princípios e valores da sua família que você tinha ali, tava dentro de um ambiente que era do seu pai e da sua mãe, que eles que mandavam ali. Poxa, a gente está há oito anos, a gente é uma criança ainda, então é uma construção diária. Sim. Então sim, tem muitos desafios. Até a gente alinhar o que, que a gente acredita. Ah, acho, acho que o grande desafio, tô aqui pensando, enquanto, tu, pô, você tá falando, tá pensando tal, acho que o grande desafio é manter-se alinhado. Alinhados. Poxa, lembra aquele alinhamento lá no começo do relacionamento, Eu lembro? Ele é o mesmo? Sim, pô, legal. Lembra aquele desejo lá no começo? Sim, Sim. ele é o mesmo? Não sei. Vamos repensar, será Sim. que não é o mesmo? Será que a gente se perdeu? Sim. Será que a gente quer as mesmas coisas? E recentemente a gente teve uma conversa muito bacana sobre isso, né, Lalas? Porque putz, há oito anos atrás, quando a gente casou, a gente queria isso aqui. A gente queria que fosse legal. Sim. Tem que ser legal. Tem que ser divertido. Aí, poxa, putz, não tá legal. Por que não tá legal? Poxa, tem que tá estar tá divertido. A gente conquistou tanta coisa que a gente visualizou lá atrás, né? Sim. Também tem que aproveitar as coisas que a gente conquistou e não ficar, por exemplo, putz, mais, mais, futuro, sim, futuro, sim. futuro, cê, futuro. Você nem tem tempo de aproveitar <coughs> o que você queria ali atrás, né? E aí tem uma questão, assim, muitos relacionamentos, eles, eles de maneira correta, na minha opinião, eles focam muito no futuro. Acho que é importante focar no futuro. Mas alguns. Deixam muito presente por conta do futuro. E focam em demasia no futuro. Então, sei lá, talvez assim de tudo que ele pense, de tudo que ele planeja é 90% do futuro. E aí é um erro, porque a gente esquece o dia a dia, esquece as coisas mais simples, esquece os momentos mais genuínos. A gente tem dois filhos pequenos, às vezes fala assim, nossa, Joaquim, caramba, eu já queria que ele engatinhasse. Não, não precisa. Sim. Aí ele engatinha, nossa, seria legal se ele andasse. Sim. Não, vamos, vamos fazer a fase. Seria né? vamos... é legal se ele já estivesse falando. Cara, isso já vai acontecer, Sim. sabe? Vamos viver essa questão. E assim, eu também com, eu, eu concordo e que concordo, Não é a palavra concordar, a palavra assim eu, eu assumo que se eu não pensar nisso de maneira consciente, eu deixo passar assim, uh -huh. futuro trabalho, crianças, segurança, planeja, planeja, não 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 objetivos, não objetivos é. não não tem planejamento agora agora Sim. vamos curtir vamos, vamos, vamos curtir vamos bater esse papo Sim. eu gosto disso né sei eu sei você sabe né é importante para mim aliás então acho que o desafio é sempre alinhar alinhar e a parte boa é, putz, é muito parecido com aquilo que você disse sabe ter com alguém Sim. da hora legal Sim. Admiração, sempre. Pô, o que, que sustenta, na, na tua opinião, o relacionamento? para mim, admiração. Wallace, é admiração, sabe? Eu admiro você. Eu admiro tua história. É, admiração e acho que confiança, sabe? Poxa, eu confio em você. De que do que a gente está alinhando, a gente vai... Conseguir alcançar, sabe? Porque eu tô muito, eu tô 100% dentro do relacionamento, você tá 100% dentro do relacionamento. Então, poxa, se a gente falou, a gente vai cumprir. Então, acho que admiração e confiança andam muito perto. Assim, poxa, eu, eu admiro você tanto que eu confio em você. Eu confio em você tanto que, poxa, eu admiro você. Admira isso, né? Sim. Tem umas perguntas? Sim, a gente fez umas perguntas aí nas caixinhas. Tá. Tem algumas perguntas Olá, aí. Poxa, que legal. A galera nos comentários aqui, muito legal, tá, gente? Muito bom. Ó. Aqui o que acontece? Ah, tem um cupom aqui, eu tô vendo aqui, hein? O que, que é esse cupom aqui? Olha, apareceu o cupom. É o seguinte, galera. Semana é só um, um, uma super informação. Semana que vem tem um aniversário de um ano da Stage. Um ano, cara. Já passaram-se 12 meses que a gente lançou esse projeto, que é um projeto de marketing, que é um projeto de internet, de mídia social, de empreendedorismo, de escala, de monetização do que você faz, de monetização do seu negócio, da sua empresa, através da internet. Putz, a gente dá aula pra caramba lá. A gente tem vários cursos, então a turma que gosta disso vai ver... Curso sobre social media, sobre tráfego, sobre copy, aula sobre brand, aula sobre marketing, tem aula do Kotler e é uma retroalimentação o tempo inteiro sobre esse assunto. E a Stage ela está fazendo um ano. E semana que vem vai ter o aniversário de um ano da Stage e tem aqui, especialmente para todos vocês que ainda não são alunos da Stage, uma super oferta especial que é um cupom. Qual que é o nome do cupom? JJ, JJ Namorados. Esse cupom aqui é da hora, hein? E aí você vai ter quanto de desconto? 120 reais de desconto na assinatura anual. Então tem aí o QR Code na tela e tem link na descrição. Tá certo isso? Tá certo. Yes, aproveitem. Aproveitem! Então, Olha, então vamos para as perguntas, é? Vamos para as perguntas? O que, que você achou aí de pergunta? Ó, oh, a gente tem, teve bastante pergunta e eu acho que eu, eu tô aqui aleatoriamente olhando uma e eu vou fazer uma pergunta aqui da Lê Costa. Tá. Ela colocou assim: ó, o que você aconselharia a um casal que trabalha juntos na mesma empresa para que não brigue sobre trabalho e que não deixem afetar a relação? Entre eles, no caso aqui, eu sou social media e ele é um gestor. Então, Comecei. pergunta. Bom, o que, que eu aconselharia a um casal que trabalha juntos? Bom, a gente tem esse, esses dois papéis, né? A gente tem o papel de marido, a gente tem vários papéis, né? Mas, falando diretamente na pergunta, a gente tem o papel de marido e mulher e a gente tem o papel de sócios. E como é que a gente é, foi aprimorando essa relação? A gente decidiu assumir os papéis. Então, assim, dentro do relacionamento, o que é. Pap... Dentro do relacionamento, não, dentro da sociedade, dentro do trabalho, o... qual é o papel do Joel? Qual é o papel da Larissa? Ok, ok. Joel, você, você confia em mim para fazer esse papel? Eu tenho as qualidades técnicas, eu tenho é, as competências técnicas. Então, ok, tá tudo certo. E eu também confio em você. Então, uma vez é, assumindo os papéis, poxa, o Joel confia em mim não só porque eu sou a esposa dele. O Joel confia em mim porque eu sou competente para estar naquele papel. Okay. Ou se eu não sou competente naquele momento, eu vou ser treinável. Eu, eu vou treinar, eu vou me, me especializar, eu vou me desenvolver para estar naquele papel. E aí, uma vez assumidos os papéis, a gente tem que olhar. Quando você, fala, ali, quando você fala assumir papel, dá um exemplo assim. Assumir o papel de, por exemplo, Joel, o administrativo e o financeiro da empresa está na minha mão. Eu eu sou a, a última palavra. Então, tanto assumir papel quanto assumir a, a responsabilidade do resultado. Exatamente. Né? Então, assim, o resultado daquilo ali a última palavra é minha, entendeu? Assim, a gente pode conversar, a gente pode se alinhar, a gente pode ter, né? Sim, eu posso pedir a sua ajuda, eu posso pedir os seus conselhos em vários momentos, mas a, o resultado sendo positivo ou negativo, eu eu assumo aquilo ali. A mesma coisa sua, você vai assumir os papéis que você faz. Você é o vendedor, você é o que entrega os cursos, você é o influenciador e o treinador, você vai assumir aquilo ali. E, e dentro do assumir os papéis é, é, não é não é tão simples assim, mas o momento que a gente é, chega em casa, por exemplo, a gente vai conversar de trabalho? Lógico, porque a nossa vida ela tá junto com o trabalho, é a mesma coisa, a gente faz isso com, com vontade, a gente faz isso com tesão, a gente faz isso porque é a nossa vida. Mas tem momentos que a gente fala, ó, hoje não, hoje a gente vai sair, quarta é do chamego, a gente não vai falar de trabalho. Chega um certo momento... Mas geralmente não dá certo. Exato, chega um certo momento Galera, que a gente geralmente, fala, mas geralmente não dá certo. Mas é, saber que, poxa, naquele momento ali, numa mesa de, de jantar, é importante a gente não trazer tudo o que tem à tona na empresa, os problemas, principalmente, que é comum a gente trazer para uma mesa de jantar, sabe? Onde os filhos estão ali. A gente encontrou uns amigos é, que são pais de, de já adolescentes adultos, né, ali jovens adultos, e eles falaram isso muito... Como um conselho pra gente, né? Sim. Ele falou: olha, é, eu tenho amigos que chegavam em casa e falavam, poxa, o trabalho tá um saco, poxa, que trabalho difícil, poxa, aqueles gestores, poxa, aquela coisa, só trazia problema em prol do trabalho. E que os filhos foram crescendo achando que o trabalho era ruim. Poxa, eu tô ali na hora do meu jantar, meu filho olha e fala, poxa, mas meus pais não têm felicidade em estar tá trabalhando. Eles só falam um problema, eu não quero trabalhar. Eu não quero isso para mim. Então acaba a gente acaba influenciando é. com palavras. Eu não quero aquele trabalho, né? Exato. A gente acaba influenciando com, com palavras as crianças que estão ali ouvindo. Então a gente tem esse olhar de, poxa, tem certos momentos que a gente não fala de trabalho. Mas isso é uma evolução diária, né? Isso é uma evolução porque a gente já, já discutiu na empresa, chegava em casa e continuava discutindo. E a gente falava, poxa, a gente não briga por outros problemas. A gente briga sempre pela empresa. Vamos vamos olhar melhor, sabe? esse atrito assim tipo lógico não é brigar de brigar mas esse atrito essa esse olhar de eu não concordo com você então vamos ficar aqui batendo batendo até o momento que você vai ceder e eu não poxa vamos conversar a gente é adulto a gente tem a gente está trabalhando em prol de uma coisa só né tipo nosso trabalho ali nosso trabalho dá certo aquele trabalho então acho que uma dica que eu dou para as pessoas que trabalham junto é isso assim assumir os papéis mesmo Confiar e confiar mesmo no que a outra pessoa faz e, e saber que a responsabilidade do bom e do ruim é dela. Faça o que quiser, pense o que quiser, mas não culpe ninguém pelos seus resultados, é exatamente isso. E, poxa, vocês têm que estar alinhado no objetivo final. Se o objetivo final é o mesmo, sabe? Seja o bem da empresa, seja ter dinheiro e renda para sustentar a casa, seja os benefícios próprios de poxa crescer na minha carreira, alcançar mais coisas, se aquilo ele tá alinhado, meu, não tenho que faz... não tenho que dar errado, entendeu? Não tenho que dar errado. E se não tiver alinhado? Aí tem que conversar para alinhar. E se não perceber? Porque eu sabe por que eu estou te fazendo essas provocações. Diga. Porque pode ser assim, pô, tá alinhado, top, legal. Tá é o que você falou, pô, se tiver alinhado, tal. E se não tiver alinhado, aí você falou, pô, conversa para alinhar, cara, vai lá, bate papo. Mas às vezes e muitas das vezes as pessoas nem percebem que que o troço tá desalinhado ou acredita que tá alinhado e tem muita confusão. Por que, que eu, eu levanto essa questão? Porque a conversa, o diálogo é uma coisa muito importante. Sim. Direto eu recebo perguntas, você também, né? Ah, como é que faz para fazer isso com meu marido, com a minha esposa? E é muito é muito delicado a pergunta sim. de relacionamento, né, Lala? Sim, muito. Porque, poxa, eu não sei especificamente, eu não sou um especialista sim. em relacionamento. Sim. A gente sabe do nosso relacionamento. Exato, mas... eu não sou estudioso de sim. relacionamento. Existem pessoas profundamente competentes e estudiosas em relacionamento. Sim, sim. Eu sei do meu. Sim. Que tem os desafios. Poxa, mas o cara quer que o Joel dê uma... Pô, mas dá uma dica aí, meu. Fala alguma coisa aí. Sim. Pô, tudo bem, eu sei que você não é um especialista, mas fala alguma coisa aí. Putz, cara, conversa. Sim. Abre. Acho. Abre abre essa discussão, abre, abre essa conversa, abre esse canal, conversa. É, abre a pergunta, né? Do que eu posso fazer para melhorar o nosso relacionamento nesse quesito? O que que para você não está sendo... Enca... Não está encaixado, né? Assim, como é que eu posso te ajudar mesmo é, dentro desses desafios, assim nesse exemplo que a gente que a gente falou da pergunta é de trabalhar junto como é que eu posso estar mais próximo de você sabe como é que eu posso te ajudar no trabalho acho que é, são perguntas né que são as perguntas que vão destravando uma conversa olá alas com relação a dinheiro você sabe que putz, muitas pessoas é... poxa no casamento no relacionamento brigam muito por, por, por questão de dinheiro outras não dizem quanto que ganha por exemplo eu fui criado na, na minha família meu pai a gente cresceu com meu pai, nunca contando pra minha mãe quanto ele ganhava. Sim. A gente não sabia quanto meu pai ganhava. Sim. E era meio nebuloso, assim. Pô, é quanto você ganha? Entendeu, moleque? Não se mexe nisso e tal. No finalzinho, lá, minha mãe começou a saber, mas, pô, tu tá falando lá, de, sei lá quantos anos eu tinha, 50 talvez? 50 anos de idade. É, eu, eu devia sei. ter uns 27 anos de Sim. idade, talvez. No finalzinho ele soube, sei lá, mudou. E no nosso caso, não. Sim. A gente sempre sabe, sempre soube, desde o começo, desde o relacionamento, o dinheiro sempre foi nosso, sempre não foi existe nosso. eu comprei, eu fiz, eu paguei, pô, sempre a gente, então as coisas são sempre com a gente. É, é conta unificada, é paga... Tudo, tudo paga tudo. Eu lembro que no começo, putz, a gente casou, pô, de quem é o dinheiro? Né? Você perguntou, de quem é o dinheiro? Uhum. Aí eu falei, o dinheiro é nosso. Aí você falou, então eu cuido. Sim, se é nosso, eu cuido. Eu cuido, eu multiplico. Pô, eu sou boa nisso, eu, é a é minha habilidade. Eu, pô, cara, é tudo que eu quero, Sim. né? Tudo que eu quero é que alguém que pegue isso aqui. Eu gosto de dinheiro, eu entendo sobre dinheiro, mas, poxa, alguém que coloque nos potinhos certinho. Aquela que estuda como que potencializa aquilo Sim. que não é você que investe nosso dinheiro, que compra ação. A gente investe em terreno, a gente investe em imóvel. A gente investe em empresa, a gente investe um monte de coisa em startup, e nós temos a nossa própria empresa, a gente investe em você que vai operando esse dinheiro, então isso é, isso é muito legal, mas eu sei que isso não é a realidade e talvez nem o desejo Sim. de muitas pessoas, né? É, mas como que foi isso dentro da sua casa? Porque na minha casa, meu pai era o provedor, minha mãe cuidava dos meninos, da gente, e. Tudo combinado. E meu pai escolheu não falar. E eu acho que minha mãe escolheu também não perguntar. Eu acho. Uhum. E tava ali, assim, de como um acordo. Como é que foi na tua família? Na minha, na minha criação, né? Meu pai e minha mãe, os dois trabalhavam. Não, na fora. tua família, não, porque a tua família agora né, Isso, é. Nós. é a família nós. Na, na, na sua Nos criação, meus pais. seus pais. É, a minha mãe e meu pai trabalhavam fora, né? Então os dois traziam dinheiro para dentro de casa. Mas os dois tinham, sempre tiveram conta conjunta. Ah, o pagamento era era unificado, né? Então, é, não tinha assim, eu pago isso, eu pago aquilo, não. A família, né? Tipo, o núcleo familiar paga tudo. É, foi muito aberto, assim, tipo, é, eu lembro que em alguns momentos ali no início da minha carreira de nadadora eu falava, mãe, mas a viagem vai ficar muito cara? Ela não, a gente tem reserva para isso. Então Sim. Eu sabia que estava ficando tudo bem, mas também teve momentos que é, eu lembro que como se fosse hoje, assim, é, a, meu irmão conversando com a minha mãe e pedindo um videogame de Natal. E a minha mãe falou assim, eu não vou te dar o videogame porque a, a Larissa a Fabiana tem uma viagem para Brasileiro. E eu escutei ela falando isso. Então, ela não ia poder né, é, colocar o dinheiro no videogame dele porque eu e a minha irmã, a gente ia precisar do dinheiro para viajar para depois e logo quando eu comecei a receber, assim, salário, eu fui lá e comprei um videogame pro meu irmão, assim. Porque eu achava que aquilo... É, tipo, ele tinha sido privado de uma coisa... Uhum. É, que era pro, pro, pra felicidade dele, em prol da minha felicidade. Então eu sempre... Você sabe, eu sempre tive, né? Meu irmão, infelizmente, faleceu. Mas eu sempre tive esse olhar, assim, de cuidar do meu irmão, de trazer coisa pro meu irmão. Eu acho que por isso, assim, que ficou no meu inconsciente... E, mas éramos. Somos uma família de classe média ali, meu pai e minha mãe. A gente sempre teve tudo, mas tudo muito contado. Assim, tipo, a gente viaja, sempre viajava uma vez no ano, é, sempre era uma viagem em família, é, sempre estudei em colégio. É, ele era um colégio conveniado que chamava, que é metade do estado, metade particular ali. Então, a gente tinha que pagar uma, uma mensalidade, mas sempre tive acesso a tudo, Ju, assim Acesso a. Principalmente à educação. Então, assim, meus pais foram muito. É, rígidos e me deram uma educação que é o que eu trago de bagagem hoje, assim, sabe? Então eu sou muito grata por eles. E falando diretamente no dinheiro, o dinheiro sempre foi de todos. Beijo, Jorjão! Beijo, mãe. Beijo, pai. Beijo, Teresa, Queridos, o que, que tem de pergunta aí? Bom, vamos lá mais uma pergunta. É... Emerson Sante, para vocês, o que não pode faltar para um relacionamento dar certo? Posso falar? Acho que uma. Uma coisa que não pode faltar é você, como indivíduo, saber exatamente o que você não aceita. Então, assim, uma vez que eu sei o que eu não aceito, vai ficar muito mais fácil o, as coisas que eu aceito. Porque eu já saio, o meu ponto de partida já tem coisas que eu não aceito. Então, assim, é, eu não aceito. É, Dá um exemplo. Não aceito ciúmes bobos. Poxa, eu não aceito isso, assim, sabe? Se tiver algum tipo não de dá, ciúmes, não dá motivo, né? Vamos conversar, sabe? Tem alguma coisa dá que um eu tô falhando. não aceito ciúmes bobo. Uh... Puts, meu... Nossa, a gente nem tem isso, a né, gente Joel? Não então... mas sei lá, de um relacionamento passado. De um relacionamento passado. Ai, não gostei que você tá usando essa roupa, tira. Caraca, poxa vida, Tira. tipo assim, é tipo poxa vida, Mas rolava, a rolava nesse nível, rolava, assim. rolava. Então, eu acho que, né, eu já falei isso é, no podcast do ano passado e volto a dizer. Quando a gente começou a namorar, é, que fazem oito <laughs> anos aí que a gente está junto, é, na minha cabeça tava muito certo que eu não aceitaria. Uhum. Então, foi muito mais fácil, foi muito mais é, de habilidade, nossa, ir ajustando as arestas, porque eu já sabia o que eu não ia aceitar. E uma vez que eu sabia que eu não ia aceitar, se eu tivesse um pensamento de que aquilo ia acontecer, eu já falava, opa, Joel, poxa, assim não. Um dos exemplos é como você tratava as outras pessoas. Sim. Porque nos meus relacionamentos antigos, tipo, eu já vi isso, sabe? Poxa, por que você tá tratando uma pessoa mal? A pessoa não fez nada para você... Não precisa fazer isso, sabe? Por você pode ser legal, a vida tem que ser legal, a gente tem que ter, tratar o outro como a gente gostaria que fosse tratado. Então, é, são coisinhas assim que eu sempre te falei, né? Esse exemplo de como tratar as pessoas foi até um exemplo de como você, na madrugada, conversou e cumprimentou a mulher que estava trabalhando ali na balsa, sabe? Então, poxa, olha que legal. Explica são... a balsa, só para vocês terem. A gente morava em Santos. E aí, para ir pro Guarujá, o Guarujá, tem uma balsa. A gente tava indo numa balada. A gente tinha né? ido numa balada e quando a lá gente tava voltando, assim, sei lá, três da manhã, o Joel parou, a mulher tava meio com sono, o Joel começou a conversar com ela ali na hora de pagar a balsa. E começou a conversar com a mulher, perguntou como é que tinha sido o dia dela. E aí ali eu falei, poxa, que legal, sabe? É isso que eu quero. Então, como eu sei que eu não aceito certas coisas, aquilo ali é o que eu quero vai somando pontinhos positivos para a construção do relacionamento. Isso é legal. Por exemplo, você deu um exemplo de... Ah, é... é tô com essa roupa, vai lá, troca essa já, já passou por isso? É mesmo? Dói? Eu nunca passei por isso, tá? Só de lembrar, dói. Só de lembrar né? Eu nunca passei porque, por isso. Porque a gente, Mas tá, tem a gente outra... tá conversando com a Malu aqui, tá, gente? A Malu aqui que tá aqui nos bastidores. Porque, como ela falou, só de lembrar dói. Porque, assim, poxa... A pessoa entra num lugar que é uma individualidade minha. Eu me, tô me sentindo bem, é a roupa que eu estou vestindo, é o meu corpo, é assim, sabe? Sou eu e você tá falando que eu não devo fazer isso, sabe? Você entra muito, você atinge muito a pessoa, sabe? Não, veste outra roupa porque eu não gosto. Poxa, mas quem é você aqui dentro, entendeu? Eu gosto, eu tô bem, eu tô me sentindo linda com essa roupa. Por que, que eu tenho que trocar? Então, assim, você começa a mexer com crenças da pessoa, sabe? Então, ó, então o que a gente tá falando. O que eu vou falar é a mesma coisa, só que é um outro exemplo. Eu não nunca vivi isso, eu uhum. nunca falei isso para nenhuma pessoa mulher que eu me relacionei troca de roupa. Eu nunca falei isso. É, é esquisito até, né? Mas Sim. vocês já vivenciaram isso. Mas eu já disse coisas. Meu, eu não quero que você pegue no meu telefone. Por que você está pegando no meu celular? Perfeito. Uhum. Porque eu cresci, vendo os meus pais, com essa relação muito esclarecida, assim. Pô, chegava uma carta pro meu pai, a carta era do meu pai. Sim. Cara, podia ser a coisa mais boba, assim, sei podia lá. é uma multa isso, de trânsito. Não, né? e era, uhum. e era. E chegava uma carta para minha mãe que poderia, sei lá, se a conta de luz estava tá no nome da minha mãe. Eles não mexiam, Sim. cara. Ó, chegou uma carta para você. Meu pai é lá, pum, abriu a carta. Minha mãe é lá, pum, abriu. Não tinha isso. E eu achei legal. Eu sempre achei isso muito legal. Uhum. E a gente tem muito isso. É uma coisa Sim. que eu aceito. Assim, cara, você não tem que ficar pegando Sim. meu telefone ou ficar acessando a sua individualidade, é individualidade. né? A individualidade. Ah, é. mas a gente não tem nada para esconder o outro. É verdade? Sim. Ué. Sim, pode ver. pode ver. Quando Não é, não é o fa... eu não tô escondendo, é o fato do Cara, tem que preservar certas sim, coisas, sim. sabe? Então acho que a gente tá um pouco na mesma categoria. Uhum. Pô, muda essa roupa. Ou por que que você tá fazendo tal coisa? Não sei. E tanto com, e só que isso comigo já aconteceu. E com você eu nunca viu. Ah, tá bom. Olha aí, porque acho que, acho que nunca aconteceu com você. Sim. Mas já aconteceu comigo. Sim. E foi chato. Eu não gostei, e então acho que essa invasão de privacidade. Até tem uma, uma fala, né? É, o seu direito vai até onde. O meu começa. O, o meu começa, é. o seu direito acaba, né? Onde o meu espaço começa, alguma Sim. coisa nesse sentido. A turma pode ajudar aí, essa resposta. Então, é uma coisa muito legal. Então você falou assim: ó, o primeiro é no, o que você não aceita. Putz, eu concordo. Eu vou adicionar uma coisa aqui. O que faz um relacionamento. A pergunta é, dá certo ou se manter? Como é que é? Porque, para vocês, o que não pode faltar ah, para um relacionamento dar tá. certo. Você é uma pessoa? Amo. Demonstra. Você admira a pessoa? Admiro. Demonstra. Porque você tem que regar o relacionamento sempre. Você tem que regar essa condição, essa admiração o tempo inteiro. E eu lembro, e não é só no relacionamento homem-mulher. Porque eu lembro, quando eu era menino. Que eu não ouvia muito isso do meu pai. Sim. Cara, eu acho que assim, raramente eu ouvia que meu pai tinha orgulho de mim. E eu sentia falta. E aí eu encontrava os amigos do meu pai, e os amigos do meu pai falavam assim: Nossa, o teu pai tem muito orgulho de você. E eu, pô, por que, que ele não fala para mim? Por que não fala? Por que, pra que ele não fala uhum. para mim? Talvez Sim. seja, porque uma da, das formas de, de eu entender que a pessoa me ama é, são palavras de afirmação. E Sim. na verdade, meu pai, era, meu pai era o cara do, do gesto, talvez, Sim. né? Mas se ele falasse só um pouquinho, talvez eu não teria nem resposta, talvez não teria nem réplica. Mas, poxa, eu tô sentindo que o meu pai tá aqui comigo. Então, uma das coisas é gestos e atitudes contínuas de, de amor, de carinho, de respeito e que tá junto a junto. Eu acredito que isso também não pode faltar. Além de, óbvio, de duas coisas que a gente falou, né? Sim. Admiração e respeito. Admiração e confiança, é. Confiança. Legal. Ó, tem mais uma aqui. É, falem mais sobre a quarta do Chamego. <laughs> Adoro. Gente, quarta do chamego. Dá certo, hein? A quarta do chamego. Como diz o Joel, quem tá querendo engravidar? Tô brincando. Quem tá querendo engravidar, engravidei. Mas não, não é isso. Quarta do... O que, que é a quarta do chamego? Isso, é gente. isso sim. Quarta... Não, Joel. É não, isso sim. Vai não. dar certo, meu. Cria uma situação, cria um momento. Os... Os planetas vão se alinhar, Ai, o universo vai conspirar a favor, cria... Não, e muito a favor, né? 99,1% cria... de chance. Cria um chameguinho, cria um momentozinho, Sim. só para vocês, vocês vão curtir. A não, gente... a gente... Obviamente que a gente tá brincando com relação ao filho não, mas, puta, é demais, meu, conta É, aí. a quarta do chamego, o que que aconteceu? A gente, né, no dia a dia, quando a gente sempre fez isso, então, assim, era um dia... Né, que era sagrado nosso. Então, assim, poxa, não marcava nada, não tinha reunião, não tinha evento, não tinha nada, era, uma, era um dia nosso. A gente ia no cinema, a gente ia fazer compra de alguma coisa, a gente ia jantar. E aí, com o, o, o crescimento né, do nosso trabalho, com o crescimento e visibilidade, foi, foi a gente foi deixando passar isso, e não era mais sagradamente um dia. Era quando dava, quando acontecia. E o quando dava tem um perigo que, assim... Sempre vai ter alguma outra coisa mais importante para colocar. Então, poxa, Lalas, é, é uma reunião muito importante, eu tenho que ir. Eu falava, ah, vai, vai. A gente teve dois filhos, e aí quando Joaquim nasceu, é, foi muito mais intenso dois filhos, filho recém-nascido a gente falou: meu, a gente precisa de um tempo só nosso. A gente precisa arrumar, a gente precisa ajustar um tempo só nosso. E aí foi quando a gente voltou com a quarta do chamego, que era uma coisa que a gente já falava que era lá em 2000, há oito anos atrás. E aí toda quarta-feira, sete da noite, é fechada a nossa agenda. Então, assim, é um compromisso na agenda para que nada vai ser marcado. E é um momento que a gente conversa. Hoje não dá mais para a gente sair sem celular por causa dos filhos, mas é um momento ah, que a gente ia sem celular. A gente desligava o celular e ia sem celular. Hoje não dá mais por causa dos filhos, mas era um, é um momento que a gente é, se diverte, a gente se curte, a gente está junto, a gente fala dos nossos planos, a gente conversa como marido e mulher e como amigos mesmo. Então é, é muito legal, é muito legal mesmo, porque a gente se vê muito mais próximo, porque a gente sabe ali, poxa, segunda tá difícil, terça tá difícil, a gente tem dias que o Joel sai sete da manhã e volta 10 da noite, eu nem vejo o Joel, sabe? Tipo, é um beijinho ali de manhã, um beijinho na hora de dormir, e a gente não se fala, a gente consegue conversar por WhatsApp. Então, na quarta-feira. Ontem a gente mesmo sabe... foi esse dia, né? Ontem mesmo foi esse dia, você chegou em casa uma da manhã. Uhum. E quatro horas eu tava lá pra trocar com o Joaquim, mas é os horários que a gente conversa, mas a quarta-feira é uma quarta-feira sagrada, então a gente vai parar tudo e vai usar aquilo ali como um compromisso escuta escuta hoje é quarta do chamego exatamente a galera deve estar tá falando assim tá mas hoje vai ter quarta do chamego é a pergunta sim. perguntaram não sim, perguntaram sim quarta do chamego e aí a pergunta é que não quer calar, vai ter que não quer calar Hoje tem quarta do chamego? Com certeza. Eba. Já vim aqui, ó, olha aqui, ó, toda de oncinha, entendeu? Preparem as toda ostras. Toda bonita. Preparem as. <laughs> zo... Gente, ó, quarta do chamego, ou seja, um dia específico. Um dia específico, é um dia e ostra. Um dia para E assim, gente, nem nem sempre é sair de casa, a gente já fez quarta do chamego em casa. Né? Exato, exato. A gente já fez quarta do chamego e meninos. Que provavelmente. Vai ser hoje, né? Vai ser hoje. <laughs> Mas, assim, é separar aquele momento de, poxa, nada é mais importante do que a nossa relação, sabe? Porque no dia a dia. A gente que é casado, a gente que tem filho, a gente que trabalha, a gente sabe que, poxa, a gente é engolido pela rotina, sabe? E, poxa, a rotina é legal. Só que a gente tem que ter os momentos ali de muito prazer. Então, de estar muito junto, poxa, a gente escolhe estar junto todo dia. Então, a gente vai parar, a gente. Eu vou fazer um jantar para você, você vai fazer um jantar para mim, a gente vai ficar vendo TV, a gente vai ficar comendo pipoca, mas, poxa, a gente vai estar junto ali, sabe? Essa é a prioridade do momento. Eu te escuto falar assim. E não sei se a turma tem essa mesma impressão. Parece que a gente tem uma vida perfeita. É um casalzão da porra, assim. Que tudo tá na vida bacana. Conta umas tretas aí, conta uns problemas. Não é. Não... Parece que assim, a gente tem tudo organizado, a gente tem a clareza, os nossos objetivos estão alinhados, cada Não, um é... cuida do seu do seu quadrado, o dinheiro tá tudo bacana, olha só. Não, a própria carta do Chamego foi por quê? Porque a gente viu a necessidade de que a gente falou, meu, a gente só tá trabalhando, a gente só tá cuidando dos filhos, eu só troco fralda, eu preciso de um momento de relaxar com meu marido. Então assim, é dentro do... Mas se rolasse uma quarta do Chamego sem o Joel, tu também ia gostar, né? <laughs> uma quarta do Chamego sozinha. Eu, eu mesmo, né? Quarta de chamego comigo mesmo. É, também é legal. Oi. Também é, porque a individualidade, ela é necessária no relacionamento, a gente sabe disso. Tá, mas conta aí, eu te cortei. É, conta aí, pô, assim, tipo, porque é importante a gente mostrar aqui, nesse bate-papo, tá gostoso, que a gente enfrenta sim. problemas, dramas, crises, dificuldades. Galera, tem crise. A gente sim, tem crise, pô. A gente, a gente tem crise, né? A, a gente Tem é, drama, não, assim, mas, assim, tem dúvida. eu, eu conversando... Tem dúvida, tem crise. Tem, tem problema, tem Sim. questões que a gente. É, discorda. Discorda. Poxa, tem hora que, cara, dorme com a cabeça quente, dorme. É, a gente tem aquela máxima, né? Não claro. vamos dormir. Obrigado. Obrigado, mas às vezes dorme. Às vezes isso acontece, sim. Então se a gente fala assim, meu, a gente nunca dorme Não. sem estar tá obrigado. Não, é uma coisa que a gente trabalha, se esforça mas rola tudo. Sim, turma. com certeza. A gente dorme, pô. Sim. Às vezes a gente esquece, olha, né? aí a gente no outro dia acorda, tá bicudo, fala, pô, lembra que a gente, sim. aquilo que a gente combinou, pô, tal, tá, tal. Tá, tá. Sim. Então eu quero deixar claro que a gente enfrenta as questões normais, sim. naturais do dia a dia, mas tem uma coisa que é sempre forte. A vontade de estar junto. A vontade de estar junto. Sim. É, porque é, é, isso que você falou é muito verdade. Assim, a gente recebe né, alguma, alguns relatos, algumas pessoas que acabam escutando o podcast e fala, do ano passado, né? E fala, nossa, eu queria um relacionamento igual o seu e tal. É uma construção, sabe? A gente, quando a gente começou a ficar junto lá oito anos atrás, a gente não era o Joel de hoje, a Larissa de hoje. Eu tive que evoluir muito, o Joel teve que evoluir muito. A gente foi evoluindo e construindo o nosso passo a passo. Até hoje. Até hoje. Então, assim. Como dei do exemplo da Quarta do Chamego. Poxa, a gente viu que tava alguma coisa acontecendo de errado, sabe? A gente não tava com tempo pra gente. E se a gente for olhar, poxa, a gente tem dois filhos ali pequenos, um na barriga. Daqui a 18, 20 anos, eles vão embora. E quem não, vai ficar, antes, sabe? Antes, pô. Quem, eu saí de casa com 15, né? Então, pois é, tipo, antes. mas quem vai ficar ali? Vai ficar aí você, sabe? Tem que ser legal, tem que ser engraçado, tem que, tem que dar risada. Então, é, não adianta, daqui a 20 anos, a gente olhar um pra cara do outro e falar. Poxa, tipo passou e a gente não fez nada um pelo outro, sabe? Então é esse é, esse olhar sempre. O Caio falou uma coisa hoje que eu gostei muito, que assim os filhos são pro mundo, mas você é, é para mim, sabe? Você é para sempre aqui comigo e é isso mesmo. Tipo a gente tá criando os nossos filhos pro mundo e, a, e o olhar lá na frente, sabe? Com quem que eu me imagino daqui a cinco, seis, sete Oito anos, ou quem que eu imagino daqui uma semana? É você, então, poxa, eu vou construir, sabe, isso, eu vou ter que ceder algumas coisas por você. A gente vai. É, a gente se escolhe todo dia. Então, escolher todo dia vai ter dias que vai ter desafio, vai ter dia que eu não vou estar de acordo com a nossa discussão, mas eu vou falar, tá bom, essa vez eu abro a mão. Ou como você também faz, sabe? Tá bom, não concordo, mas respeito. Não, não, con... não concordo, mas respeito, estamos junto. Vamos desse jeito. A gente é respe... Responsável, a gente é adulto, a gente está indo em prol do que a gente acredita, né? Então acho que é essa construção diária mesmo. Assim. Pessoal, tenham as suas quartas do chamego. Quartas, Tem. quintas, sextas. Exatamente. Quarta é legal porque os lugares não estão muito cheios. É isso aí. Vai, mais uma pergunta. Como é que tá aí no chat, Joel? Olha, cara, tá a gente legal. recebeu aqui no Superchat o seguinte. Sua a Larissa do Estúdio Casa. Gostaria de retribuir e dar um projeto de paisagismo ou manutenção. Aceitariam? <laughs> Ela é tá aluna, aluna do CLT, aluna da senha. Aprende diariamente com seus ensinamentos. Eu quero. <laughs> vamos, vamos conversar. Eu vamos quero, conversar. eu quero. Eu quero um projeto de paisagismo. Aliás, <laughs> eu tenho já uma ideia de para onde que ele vai. É verdade. Não é verdade? Uhum então sim depois de ver como jeito que entra em contato com ela olha aí gente estamos aceitando queridos alunos que queiram estar com a gente meu parceiro número, é meu número é 44 não quero mais caneca número do que Joel do tênis do, do pé 40... <laughs> é podia ser da calça né Pois é que também é 44 é 44 mas o meu pé 44 eu falei assim eu... ah são três coisas que eu gostaria aqui que são é, livro um brinquedinho era brinquedinho era. ah é verdade a gente falou na viagem né Aham. Uhum. Tipo Playmobil e comandos em ação pode dar? Pode dar? Não, pô, Playmobil comandos em ação? Pode dar. Bom, vou, vou mais uma pergunta aqui. Posso falar? Qual o hábito, costume que vocês mantêm do início do namoro até hoje? Sexo. Eu tenho um. Verdade, pô. É verdade é verdade. Gente... É verdade. Sexo, pô. E meu tem uma coisa que. Tem gente que casa e esquece. E não faz mais. Aliás, sei lá o que cargas d'água acontece: que toda vez que você engravida, <laughs> Ai, o negócio fica diferente, fica melhor, fica maneiro. <laughs> Por isso que eu tô constantemente grávida, né, gente? Ah, chama, chama, achamo, Gatilho, achamos gatilho. Achamos, porque quando essa mulher é engravida, eu não sei o que acontece. <laughs> Hormônios, ferro hormônio. O hormônio. Então, um hábito, é verdade, um hábito que a gente mantém é sexo. Sim. E, e tem aquela, né? Assim, ah, porque tá difícil com meu marido, tá difícil com a minha esposa, a gente não tem. Meu, cria momentos, sabe? Tipo, às vezes a rotina, ela realmente ela tá, ela tá levando isso pra um segundo plano. Mas, pô, cria hábito, cria, cria a rotina ali, cria momentos, sabe? Coloca uma vela, toma um banho quente, sabe? Também é, eu acho que isso é legal, assim, pro relacionamento, que assim, o outro não sabe o que passa na sua cabeça. Então, às vezes, pro outro também tá ruim, pra você tá ruim e vocês não conversam. Então, poxa, conversa, vê o que pode ser melhor, sabe? Ah, mas tô cansado. Tá bom, então, às vezes, faz de manhã, às vezes arruma outro lugar, às vezes arruma outro, um, um outro momento, viaja, faz. Tenta sair ali da rotina pra, pra, pra o relacionamento ficar melhor, né? Então, assim, pro, pro sexo em si, como a gente falou, ficar melhor. E é aquilo, quanto mais você faz, mais vontade você vai ter de fazer. Sim. Né? Pra mim, sabe um que eu tava pensando hoje? Ó, vou dar uma diquinha aqui. Ah, vai, pra quem... quem. Pô, tamo falando aqui, para adulto, relacionamento. Ah, tô fazendo pouco sexo. Não dorme. Dorme pelado. <laughs> dorme pelado. É Faz bem, na verdade, né? Faz Além bem. de fazer bem, é diferente, cara. Ah, Joelma, dorme pelado, pô. Pele é. com pele. Sim. Vai, vai melhorar. Porque Do é ficar dormindo com Pijaminha. Essa, essa samba canção cansada aí, velho. é que é que É, essas coisas. A besta. Não é pelada, pô. Tá. Você fala besta, mas é verdade. Não, é verdade, é verdade. É verdade. Come é. outra, né, Joel? Ah, não, comeu não, outra. Não, mas aí eu é acho golaço. Que... Aí, aí prepara os filhos, velho. Mas, ó, eu acho que assim, ó, é, a gente tá aqui falando, falando, né, do, da vontade, mas eu acho que. Co, co, sabe assim, ah, meu, meu relacionamento não tá legal. Faz muito tempo que eu não faço sexo. Meu, seus hormônios estão legais. Sua Puts, saúde isso tá é legal. Muito bom. Meu, dá uma tá, como olhada. como é que tá comendo. Porque, ó, o hormônio não tá legal, não tá comendo legal, Sim. não tá dormindo legal, tá cheio de pensamento Sim. complicado. Porra, libido disso. Nem despenca. tudo. Porque nem tudo é só vontade, né? Assim, e, na verdade, a vontade é, é pouquíssima. Às ali. vezes o cara... Pô, eu queria, tá mas eu não tô afim. Exato. Tipo assim Aí você vai ver, sua testosterona tá baixa, seu, seus hormônios femininos estão baixos. Você não vai ter vontade. É. E é mais forte do que você. Porque é, é hormonal. É fisiológico. É fisiológico, exato. Então, assim, poxa, dá uma olhada. Faz um check-up. Fica junto. Sabe assim? Tipo, conversa. Meu, conversar eu acho que é, é o ponto ali, a cerejinha do bolo pra tudo. Show! E um hábito meu que eu acho que a gente tem, que é, na verdade é um hábito, mas não é um hábito do dia a dia, mas é um hábito a gente tomar bem junto. Ah, né é Sempre que a gente pode, lógico, agora a gente tem os meninos ali, nem sempre dá, por causa dos horários, a gente toma banho muito cedo, é ou a gente toma banho muito tarde. Mas sempre que a gente pode, a gente toma banho junto. Sempre, assim, tipo, deu uma brecha, se a gente for tomar banho, se eu Sim. escuto o Joel tomando banho, eu vou tomar banho. Ou então, se eu... Se eu falo, vou tomar banho, você fala, ah, eu também vou. A gente toma banho junto. É, é um momento legal, é um momento que a gente fica junto, conversa e é legal. Mas, a gente pô, toma lá, banho quando junto. a gente começou a namorar e casou logo, a gente tomou, tomou banho junto todo dia. Uns três anos, assim, todos todo os dia. dias a gente tomava. E era um banheiro pequeno, maluco, e a gente ficava lá, mas a gente tomava Nossa, banho. Lembro, era piquititinho. Todo dia a gente tomava banho junto. E a gente e, e era uma gostoso, porque conversava sim. e pô, namorava, sim, e um sim. passava a esponjinha nas costas do, do é. outro. E eu, é verdade, Lala. Então, lá na Praia Grande. É, um hábito que a gente tem mesmo, assim, é tomar banho junto. Muito bom. Muito Lê bom. mais uma aí pra gente. Vai, vou fazer uma aqui. Ah, tem uma pergunta aqui que foi no, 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 no chat aqui do, do YouTube que eu gostaria de, de colocar, que é assim, ó. É, defina o outro pelo cheiro. Muito boa essa pergunta. Nossa, defina o outro pergunta. pelo cheiro. Defina o outro pelo cheiro. Você tem cheiro do quê? Eu tenho cheiro do quê? Eu tenho cheiro de aventura. O Joel tem cheiro de esporte, assim. O Joel tem cheiro de esporte. Eu tenho... Ah, você é tubaca. <laughs> você quer falar tubaca. Eu achei que você ia falar. Você é... é tubaca o nome não, disso. Não, não. Eu, te... eu achei assim, que ó... você ia falar. O Joel tem cheiro de coragem, <laughs> de aventura. Não, o Joel tem cheiro de tubaca. Não, não. Esporte. Esporte. Assim, eu... Por exemplo, às vezes. Eu, e assim, te... esporte é vida, esporte é saúde, esporte é. É você tem um, uh, mais ânimo e aí toda vez assim que às vezes eu tô mais tristinha que eu te abraço que eu te cheiro assim eu falo nossa ele me deu uma energia assim sabe então uma energia na minha na, no, meu, no meu entendimento é tipo do esporte sabe adrenalina então assim é, diretamente falando é assim você tem cheiro de adrenalina assim sabe você tem cheiro de é é, endorfina assim ah, uh -huh. é que legal sim Pô, a gente nunca parou pra pensar nisso. Que né? Cheiro, né? Você tem cheiro de conforto. Eu tenho cheiro do meu perfume, né? Tô brincando. Você tem cheiro de. Hoje? Hoje. Você tem cheiro de leite. <laughs> hoje você tem cheiro de leite. Mas, meu. Ah, é mó gostoso esse cheiro. Cheiro de mãe, cheiro de Sim. prole da casa cheia dos ch moleque tudo, com o nariz escorrendo, correndo pela Ai, casa. Ai, gente, essa gripe aqui e tá difícil, gri... né? E os um moleque... fica gripado, outro fica gripado, um fica gripado, é... outro fica gripado. Vai Ai, soltar Deus. um peidinho, faz cocô junto, <laughs> e mija, e vaza. E... É, um... é um escape, já. É o um escape. Cheiro disso. Entendi. Cheiro de vida, cheiro, cheiro de, de família, de... Entendi. cheiro de criança. Que legal. Cheiro de molecadinha. pai papai, papai. O João tá numa fase agora que pra cada... Pai papo... lovers. Pai lovers, total. Se eu ganhar... 10 centavos por cada papai, por dia, deve ser, não, assim, por, uma média de 70 50. reais por dia. É muito papai. Papai, papai, é, papai, papai, é. papai, papai, meu pai, Não é isso? Uh -huh. Tá, tá no papai. Legal. Essa pergunta é muito boa. Foi legal, foi legal essa pergunta. Você tem cheiro de quê, né? É... é o cheiro da pegada, colocar aqui, ó. Vai, qual cheiro? Qual outro, qual outro cheiro? Pega da uma aí, outra pega uma aí, pega aí, que chegou. É porque eu achei tão inusitada essa pergunta, tá. eu gostei. Ó, vou fazer uma aqui pra você, hein, Joel? Tá. Então, acho que é uma dor dessa pessoa aqui, ó. Mas é a Ana. E ela perguntou como lidar com os parentes intrometidos. Puta que pânio. Eu falo o, a verdade que eu penso? A verdade, sempre vou a verdade. Ou eu vou na categoria? A verdade, sempre a verdade. Não, fala o que você acha. Não, não é o que eu acho. É o que eu faço. Então, fala o que você faz, Joel. Muito bem. Qual a pergunta, cara? Como... Como lidar com os parentes intrometidos? Não dá nem tempo dele se intrometer. Comigo não dá nem tempo. Tu sabe, né? Não Sim. dá nem tempo. Eu não dou nem espaço. Não existe parente intrometido comigo. Eu não dou espaço. Eu, eu já logo falo. Eu já devolvo. Eu já falo. Aqui ninguém se mete. Eu não encho o saco de ninguém. Eu vazo da sala. Eu vou pro meu quarto. Eu não tenho espaço para ter parente intrometido na minha vida. Como que eu lido, gente? Não é que eu ignoro. Não. Eu não dou espaço. Tu, tu sabe o que é isso, né? Perfeito, aham. Uhum. Eu não dou espaço para o aparente intrometido. Não dou espaço. Sim. Não dou espaço. Ele já logo sabe. Já logo fala a real. Olha, não enche o saco de ninguém. Aqui na minha casa, na minha vida, com os meus filhos. Ninguém vai encher meu saco. Ninguém é paga isso minhas aí. contas. Ninguém paga minhas contas. Foi... Sempre foi assim. Eu lembro que uma vez... Deixa eu contar uma história para galera. Vai, conta. Lembra aquela história que você foi na, na, na reunião de do, do condomínio? Lembro, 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 lembro. Eu fui numa reunião de condomínio, pessoal. E aí, no meio da reunião, a reunião tava marcada para uma hora, assim, por exemplo, de duração. Sabe dessa história? E aí tinha dado 50 minutos e a gente não tinha resolvido o ponto que tinha que resolver. E aí eu mandei uma mensagem pro Joel, o Joel tava lendo, escrevendo lá um tava artigo. Tava escrevendo, né? E eu falei, eu preciso de você agora. Não me pergunte, mas vem aqui agora. De repente apareceu o Joel. Bravo, bravo. Assim, tipo, meu, como assim, sabe? Aí o Joel chegou, vai, conta o restante. Era um domingo, reunião de condomínio, para discutir sexo dos anjos. Larissa falou, eu vou. Eu falei, legal. Deu, sei lá, uma hora. Ela fala, por favor, venha. Foi um pedido de socorro. Foi. Foi um pedido de socorro. E aí eu cheguei lá, eu sentei, e aquele papo vai, papo vem, aquela galera falando umas coisas esquisitas, e não sei o que do portão. Eu falei, mas a gente está aqui para discutir. Era sobre a implementação de um novo sistema de teleportaria então não, não ficaria mais lá presencial, a gente teria que mandar embora o nosso porteiro, que já trabalhava lá há anos no, no condomínio. E para implementar um sistema que ficaria 24 horas online. Bom, então a gente morava num, numa casa, que era, uma, era um condomínio de 35 casas, uma do lado da outra, então tinha um corredor, tinha a casa 1, a casa 2, a casa 3, a casa 30. Nossa casa era a casa 33. E papo vai, aquele assunto do portão, eu falei, gente, tá resolvido então o portão? Ah, não, é que a gente agora vai ver se a gente manda o cara embora ou não. A gente tem dinheiro pra pagar a rescisão? Não temos. Então não podemos mandar a ele esse cara embora? Próximo assunto. Não, João, não é assim. É assim. Nós não temos dinheiro. Como é que, é que fala? Fundo é o que de dinheiro. Fundo Como de é? reserva. Fundo... Não tem dinheiro pra mandar o cara embora? Vai ter que esperar um pouquinho. Próximo assunto, gente. Domingo! <laughs> domingo! E aí, tá bom, papo vai, papo vem, resolve o negócio do portão, tá, não sei o quê. E eu morava na, a gente morava na casa 33 e tinha uma menina muito querida que morava na casa 34. Qual é o nome dela? Nossa, amor, eu esqueci agora. Tá. Desculpa, vizinha. Eu chamava de vizinha. Vizinha. Tânia. Tânia. A Tânia morava na casa 34, parede com parede. Daqui a pouco a Tânia levanta a mão e fala assim, olha, eu queria também falar uma coisa, pô. Porque, poxa, eu posso fazer barulho até as 10 horas da noite. E aí eu recebi um, um grupo de amigos e a gente ficou até 9h55 ou 9h45 e vieram me falar... Lá da casa 2 que eu tava fazendo barulho. Alguém deve ter alguma coisa contra mim. <laughs> eu queria deixar isso claro. Aí eu falei: levantei a mão. Com certeza tem. Desse com, jeito, pessoal. Com, cer <laughs> com certeza tem alguma coisa contra você, porque eu estou do seu lado. Parede com parede. E nunca você encheu meu saco. Não ouvi barulho. Nunca ouvi barulho. Então, com certeza, tem alguém tem alguma coisa contra você. Aliás... E ninguém paga suas contas. E esse pessoal que tá falando aí não paga condomínio. Vamos parar de encher o saco um do outro aqui, galera? Ou seja, como que eu lido com pessoas intrometidas? Não dou nem espaço. Oh, que saco. É, exatamente. E é assim. É só que eu tô contando essa história porque... Quem aguenta encheição de é, saco? E eu, eu acho que assim, gente, de verdade, assim, a gente vê, né, alguns casos de família aí, chega, às vezes, mensagem de, de Instagram, mensagem ali nas caixinhas, as pessoas pedindo ajuda, né? Como que eu faço para falar pro meu pai não se intrometer na minha vida? Fala! Pô, pai, fala, não se mete, não tem. Pô. Pai, tipo assim, eu pago as minhas contas, eu estou aqui. Diferente é se você depende do seu pai. Aí já é outro aí problema. Aí, aí, se você depende do seu pai e seu pai enche o seu saco, poxa. Trabalha, dá um jeito e vai cuidar das suas contas, sozinho. Porque daí, a partir desse momento, poxa, você vai ser dono da sua vida. É isso você aí. vai ser dono das suas decisões. Mas enquanto você depende de alguém, você vai ter que abaixar a cabecinha e falar: tá bom, por um momento eu tenho que abaixar a cabeça e fazer. Mas é a mesma questão para os familiares, né? Para os parentes aqui aqui dizendo: Poxa, se a pessoa ela tá se intrometendo num lugar que ela não pode se intrometer, Levanta a mão e fala: Olha, a partir de hoje eu não quero que você se intrometa. Seja você sua mãe, seja você seu pai, irmã, irmão. Poxa, a minha vida, eu que pago os meus boletos, eu que estou aqui para desenvolver a minha vida, para acertar, para errar, para estar tá aqui vivendo. Então acho que é isso. Quer um chocolatinho? Eu acabei de comer um chocolatinho, Joel, Muito obrigada. Vou dar uma adoçada aqui. Dá uma adoçada aí, dá uma adoçada aí. Uma adoçada na minha groselha. Tá, aqui. vai aí na groselha. Manda outra. Enquanto, Enquanto eu tô adoçando, eu vou... adoçando a minha groselha, manda outra pergunta da turma aí. Pergunta da Susan Laísa: Como saber se é aquela pessoa que deve me acompanhar na jornada da vida? Como saber? Como saber? Caramba. Pergunta meio mandina, assim, né? Como saber? Ah, eu não queria ficar cagando regra aqui, sabe? É, eu acho que é bem em construção, né? Eu acho que é assim, mas vamos, vamos, vamos procurar dar uma resposta baseada no como foi com a gente? Vamos. Sabendo que os valores da pessoa e se esses valores são de acordo com seus valores. Perfeito. Acredito, defendo, promovo as mesmas coisas que a Larissa. Por exemplo. A gente tem uma base de família forte, a gente não gosta de mentira, a gente não faz nada que é errado, ilícito, a gente não usa droga, nunca usou, a gente não bebe. A gente, porra, é baseado nos fundamentos e nos princípios do esporte. Uhum. A gente respeita valores da família. A gente não briga com pai nem com a mãe. A gente é carinhoso para caramba um com o outro. A gente trata bem as pessoas. A gente tem um lado social muito forte. A gente acredita muito... gente faz muito... com o outro que a gente gostaria que fizesse com a gente. É, então a gente acredita muito no poder da educação. A gente é estudioso. Nós temos é, um alicerce muito forte com relação à admiração, é, conversa. Então, sabe essas questões? Os princípios e os valores são idênticos. Sim próximos e parecidos. Acho que essa, essa é uma construção e tem que ter tem que ter química. Perfeito. Não falamos disso, mas cara. Sim. Eu te acho gata. E fim de conversa. Sim, eu te acho linda. E você pode estar tá com a barriga que o peso. Eu tô é gata, velho. é bonita, gostosa, cheirosa. Beija minha boca. Isso. Entendeu, sabe? Porque senão daqui a pouco o cara, qualquer coisinha, vê defeitinho, tudo, defeito todo mundo tem, pô. Exatamente. Sim. Eu tenho defeito, você tem defeito, eu lá quero saber dos teus defeitos, eu, eu olho pra você e te acho maravilhosa, eu te acho bonita. Então, mas manter isso, manter, manter a pele, manter o cheiro, a química. E a química, ela é construída. Não é uma coisa assim, meu Deus, vem aqui com a sua química e faça ela encaixar na minha. Não, que conversa furada. É igual... É igual uma mulher sair com um cara e na primeira vez tem uma relação sexual. É, no, a relação sexual não foi boa, lógico que não foi boa. É a primeira tem que, vez, é pô. Que é tem que você tem que falar o que você gosta. Pô, é a primeira né? vez, cara. Essa... Quer que já acerte? Cê acertou na primeira, top. Mas, pô, não acertou aqui, não acertou. E vai acertar na segunda. Sim. Vai melhorar, então as coisas vão melhorando, galera. Sim. É uma construção, é uma consistência. E dá Cari... tempo ao tempo, né? Dá tempo ao tempo. Exatamente. Dá tempo ao tempo. Pô, então, com certeza. Isso, química, valores. E. Ah, óbvio. Como é que saber se é uma pessoa certa? Fecha os olhos, se lança pro futuro. E vê se você vai estar com essa pessoa. Sim. Porque se não tiver, abre os olhos e vai resolver tua vida. Exatamente. Vai conversar, vai resolver, vai alinhar as coisas novamente. Muito bom. Concordo 100%, Joel. Concordo 100%. É hoje que a gente bate 700 mil inscritos nesse canal ou não? Vamos! Se você tá assistindo aqui no, no ao vivo. Se inscreva no canal também. Dá o um likezinho. Se inscreva no canal. Será que é hoje, turma? Tá Bota aqui, bastante, ó. Bastante coisa legal aí, gente. Joel, você me representa. <laughs> ó, pessoal, é hoje que a gente bate 700 mil inscritos no canal. Tem, tem, uma, tem uma coisa que eu fiquei sabendo. Diga. Que se a pessoa que não se inscreve no canal, <laughs> ela recebe uma maldição por resto da vida. Ai, meu Deus, Joel. Amorosa. Sabia disso? Sabia. Então, você tá, Na verdade, não sabia, você tá dizendo agora. É verdade, né? você não tá sabendo? Não, diz aí. E, então a galera não quer. Maldição, né? Não, não, não. Ainda mais é a, é a maldição do amor? É a maldição do Cupido que lança flecha Ixi, errado no não, coração não, não, de não, não, outro. Não, não. Então, é, é, gente, se inscreve é, no canal. não É, vai perder é a maldição essa. do Cupido invertido. É não, ruim. O Cupido vai fazer besteira. Ele não vai atirar a flecha no coração, ele vai atirar flecha na batata da perna, velho. É, dedo é podre. É a maldição do dedo e podre. A, e ó, a, gente, a gente tá em todas Ô, as, gar... as. Ah, redes não, amor, meu, sério, sério. Você já teve dedo podre? Já tive dedo podre. Já tive. Mas, meu, assim, eu tô naquele momento da vida, Joel, que eu agradeço por estar aqui hoje e por todos os perrengues que eu já passei até chegar aqui. Porque, poxa, hoje eu sei o que, que é bom, entendeu? Porque eu já passei pelo ruim. Se eu não tivesse passado pelo ruim, como é que eu ia saber que era bom, entendeu? Então você eu agradeço, teve... mas já tive dedo podre, gente. Caio, já você já teve dedo podre? Não, ó. Oh, não. Você já teve dedo podre? Cara, a Malu, na boa. Era a rainha do dedo podre. Mas ela ele ela tem um curso na Hotmart <laughs> cinco passos para alta para, performance para pular do o dedo podre não para ser para acertar nossa. no dedo podre nossa. eu já tive dedo podre o que é, é o problema do dedo podre cara é que nossa muito é que a nossa intuição ela fala assim cara não vai é esse que é o problema não vai vai dar ruim aí que que a gente faz não ah! ah! Eu vou mudar essa pessoa. É, é. Eu, eu tenho esse poder. Entendeu? E aí... Não, cara, ela não, ela não tem ela é tá ruim. A intuição fala assim... Cara, vem cá. Se liga, se liga, se liga. Não, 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 não. não, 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 não se liga, se liga, se liga. Aí você fala... Que intuição nada. Eu, não, e a intuição, não, eu, ela eu que mando na minha mente. A intuição é a, a intuição <laughs> mesmo. Mas a intuição é forma de pai. A intuição é forma de mãe. A intuição é forma dos amigos mais próximos. Sempre tem alguém ali que... Depois essa pessoa tem o poder de falar. Ela pode falar para você, Joel. Eu avisei, não tem? Quem? Os amigos, o pai, a Ai, mãe. Mas é, é mó chato isso. Não, eu sei que é chato. Eu te avisei. Ai, mas cara. eu sei que é chato. Mas, Dói. Mesmo. Mas, mas é, mesmo, é né? exato, assim, é porque é, você é falou coisa. da intuição, né? Que a intuição ela vem em forma de pai, de mãe. De, tipo assim, a, a intuição ela tá ali, ela tá ali tentando te mostrar, e às vezes a gente não quer ver. Cara, minha mãe tem a intuição de mãe, né? Que aquela intuição não faz isso. Por quê? Porque eu tô mandando. <laughs> Aí vai por faz. mim. Ah, mãe, vai por mim. Aí fiz, deu ruim, ela, te avisei. <laughs> Ai, que saco. Te avisei, é. cara, te avisei. Dedo podrinho? Sim. Ah, ó, vou fazer uma pergunta aqui do Rodolfo: O que fez total diferença no começo do relacionamento de vocês? putz cara, all in. Eu ia falar all isso, in, a Vontade de estar junto. All in. A gente a gente tava com Vamos. Muita... vamos. vamos. Quando? Agora. Com que? Com o que a gente tem. Nós pegamos. Como ajustando as coisas aqui até chegar. All in. All in. O que fez toda Vendi a meu carro, saí do meu trabalho e tava mudou dispo... de cidade, mudei de cidade, tava disposta é, Nossa, a que legal, fazer bolo. Disso porque até o momento que eu conseguiria entregar meu currículo, a ter os contatos novos na cidade que a gente estava mudando, que era para Santos, estava é, disposta. Eu estava disposta a fazer dar certo. Então esse, acho que esse é o ponto, assim, tipo all in, como você falou. A gente pegou tudo aquilo que a gente tinha guardado durante a vida. Exatamente. E a gente uniu, juntou e falou: vamos criar uma vida agora juntos. E foi assim. Sim. Acho que fez mal de... Mas assim, a gente, assim, a gente é no all-in até hoje. Sim. A gente é no all até hoje. Legal. Mais uma pergunta aqui. O que vocês fazem um pelo outro que é fundamental para o bom relacionamento de vocês? Cara, eu vou falar o que você faz por mim. E você, né? Eu não tá vou bom. ficar falando assim, ah, o que eu faço por você, tá né? Bom. Mas o que você faz por mim é... Meu, é que você é meu terceiro olho. Você é o olho da minha nuca. Você enxerga o que eu não vejo. Você me protege de coisas que eu não entendo. Você me resguarda é, de coisas que eu não percebo. Você me mantém no rumo. Você me mantém no prumo. Você até às vezes briga comigo. Fala, cara, não faz isso. Você protege mais o meu nome do que eu, cara. É verdade. Você me protege mais é do que eu. Não faz isso. Isso não vai ser bom pro seu nome. Não vai ser bom pra tua história. Você me lembra. Do quanto que eu caminhei, do quanto que eu já fiz. Esses dias mesmo na viagem, você falou, cara, já para pra pensar, Joel. Pô, você foi isso, fez isso, fez isso. Você foi professor, você foi treinador, você deu um monte de treino, você, foi tata, você fez essa formação. Cara, você é muita coisa, cara. Lembra disso, não esquece de você. Então, o que você faz por mim, assim, é lembrar quem eu sou. Porque várias vezes eu, putz, meu groselho. E você, def... eu sinto que você me defende mais, me protege mais do que eu mesmo, assim. Ah, e, lindo, até mim, é, e até é de, de mim até de mim sem protege de mim é verdade. das eu minhas dúvidas que eu, aí. Eu, eu acho que eu, eu o meu papel assim tipo fundamental de estar do seu lado é realmente estar do seu lado sabe assim tipo meu, eu me coloco no, na pessoa Joel J, assim sabe eu me coloco é, olhando o que eu posso fazer de melhor para o Joel ser melhor. Eu acho que esse é, Cara, é o meu ponto, assim, sabe? Essa de pergunta verdade. foi muito boa. Muito boa. Muito boa. E o que você faz por mim? Acho que você me dá tranquilidade, primeiro, de viver uma vida incrível do seu lado. Assim, falando mesmo, assim, você me dá tranquilidade. Assim, eu tenho tranquilidade de dormir e falar... O Joel não tá aqui porque ele tá lutando por nós. Ele tá... Eu tô aqui com o João, com o Joaquim... Eles estão doentes, mas eu tô ah, aqui. Tá, ele mas não, eu ele sei. Na... Ah, ele não está em... quando ele não tá Exato, em casa. Porque eu sei que você tá lutando por coisas que eu nem pensava que eram possíveis de acontecer, entendeu? Então acho que você tem esse olhar de, da mesma forma que você falou que eu olho, a... eu sou seu olho na nuca. eu Acho que você é um olhar de águia, assim, você vê coisas que eu não consigo ver. E eu acredito tanto em você que eu falo, meu, vai lá que a gente tá junto, sabe? Aconteceu tipo... isso ontem, né? Exato. E assim, vai lá que eu tô cuidando aqui de trás, sabe? Eu acho que é mais ou menos isso o no nosso dia a dia, assim. Vai que eu tô aqui pra limpar o facão com as coisas, sabe? Limpar com o facão eu as espirrar, coisas, assim. Aí. Continua falando. Acho que, é, acho que é muito isso, assim. Então... Eu, eu percebi isso ontem que você falou. Continue. <laughs> o Joel tá respirando. Tá <laughs> é. Pois é. Nossa. Porque ontem foi um dia muito atípico. Uhum. que eu cheguei em casa uma da manhã, né? É, uma hora da manhã. E eu vi, a gente, e você tava acordada com o Joca, e eu vi isso aí que você tá me falando. Não teve um questionamento. Lógico, que você sabia onde eu tava, eu, eu tava a trabalho. Sim. Mas eu vi ali, eu senti ali que você falou, cara, eu sei que o que você tava fazendo era pra gente, assim. E eu senti, eu senti Sim. isso. Então, animal. É porque acho que, que dentro né, do, do nosso relacionamento a gente sabe muito bem onde a gente quer chegar. A gente alinhou onde a gente quer chegar. Então, poxa, eu sei, né? Voltando de novo no que eu falei no início, eu sei o que eu tenho que fazer, você sabe o que você tem que fazer, sabe? E pra gente alcançar o que a gente quer, tem que ser os dois. Trabalho árduo dos dois o tempo inteiro. Sim. Então, acho que é, é, reflete muito nisso, assim. Manda uma pergunta, Groselha Master. Gente, bota uma pergunta. Tem ma, aí, Malu, uma pergunta Groselha? é bem, bem aquela, quente, caliente. Eu já. Um dia antes de dar a notícia, eu sonhei com a Lolas e era uma menina. Eba, será que é uma menina? Hum. A, a gente tá... A real é o seguinte... Aí, cara de coxa! dia dos namorados, mano. Tamo. Tamo ao vivo. Estamos ao vivo, dia dos namorados. Tão, <laughs> não, só tá na groselha aqui. O Joel tá na pergunta groselha. Beijo! beijo. beijo. Tiagão, o Tiagão passou aqui na, na, no podcast, galera. Olha o seguinte, se o nosso próximo filho for, Pedro, é, for menino, vai ser Pedro. Sabe qual é o motivo? Acorda, Pedrinho. Que é verdade. Não é zoeira. Não, é zoeira, é zoeira. A gente, na verdade, a gente não, não tem nome de menino, mas o nome de menina para o próximo é Maria Eduarda, que desde o nosso primeiro filho, se fosse menina, seria Maria Eduarda. Na verdade, antes da gente engravidar, que o Jorge queria que eu engravidasse ali, antes de tudo, é, já ia ser Maria Eduarda. E a gente fala que é Dudinha, né? Mas tem uma Mas... parada que tá rolando. Ah. Se for menino, a gente fala assim: João, cara, João, 200 peito. Ele vai nadar 200 peito. Joaquim, cara, Joaquim vai nadar 50 costas. Se for menino, o próximo vai se chamar Janderson. <laughs> não, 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 não. O moleque que se chama <laughs> Janderson. Esse moleque não. é um é, é, moleque é muito guerreiro, ele vai nadar uns 50 livres. Quem que segura uma pessoa que se chama. Qual é o seu nome? Janderson. Ele é forte, ele é. Forte, ele, é <laughs> ele, ele pula na piscina sem óculos e ele nada. Ele, ele corre de chinela vaiana e chega em primeiro. Ai, meu Deus do céu. J Joaquim! Janderson, presente, professora! Presente, professora! <laughs> vamos, professora, vamos, time! Vamos! Estudos sociais, <laughs> geografia! Fala aí, Tatá de Trodusíris, que eu já estudei! Isso. Janderson! Janderson! Não, não, para, para de groseras. Se você com o nome Janderson, já nasce campeão. Eu tô te falando, pô. Jand não, não. A gente, ó, a gente não tem. A, Janderson. a gente não tem nome de menino ainda definido. E os outros, o João Vicente e o Joaquim. João Vicente, eu sempre gostei muito de João. Meus melhores amigos são João. Sempre gostei muito de João, assim, era uma coisa que sempre tava na minha cabeça. Quando eu engravidei de menino. É, eu falei pro Joel, João, ele falou, nossa, eu gosto. Aí a gente conversando e tal, ele falou, e João Vicente? Eu falei, nossa, amei. É João Vicente? Então foi assim: é, falou, a gente gostou. E Joaquim, a mesma coisa. Quando engravidou de novo, era pra ser Maria Eduarda. Não era Maria Eduarda, era menino. E aí eu falei, Joel, o que você acha de Joaquim? Ele, Joaquim, Joaquim, gostei. E aí ficou Joaquim. Então, acho que são nomes, assim, que a gente imagina para os nossos filhos, assim, mas não Aí tem. Aí o apelido dele vai ser Caquim. Ah, para de gruzelha, Caquim. João chegou, passou, joca, joca, já pum, joca, Caquim. Mas vamos deixar claro que é assim o seguinte, a gente ou vai ter três filhos ou até chegar a primeira menina. É, exato, exato. Você, você, você mantém? Não tenho, mantém a minha palavra. mantém a minha palavra. Então, a Lala está dizendo aqui o seguinte, se o próximo filho for um menino... A gente vai pra mais um, hein, a pessoal? Um... <laughs> Não precisa ser tão rápido assim, Deus. Podemos mudar o paisagismo Deus, por a fralda. Gente... Não, mudou, mudou. Galera, vamos, ó... Sabe o número 44? Muda também. Vamos pedir o fralda, Playmobil, agora. O Playmobil muda também. Manda fralda, manda fralda, manda fralda, manda fralda. É, agora o objetivo é presente, fralda. Fralda, é. Acabou não, o Playmobil. meu Não, objetivo, meu objetivo até o, o bebezinho, o a bebezinha nascer, é desfraudar o João 100%, porque não dá para fazer uma linha de produção trocar três fraldas, entendeu? Então, é, no máximo dois para trocar fralda. Foi muito bom hoje de manhã, né? Hoje? Não, Os hoje de manhã. Os dois se trocando. É. Nossa, foi muito bom. É, ah, é muito bom, galera, galera, é, galera. Ter família. Filho é incrível, gente. Ah, é muito bom é, Sim. muito bom, é muito bom. E aí, que mais? E aí, que mais? É... Como vocês se conheceram? Algumas pessoas aqui estão me perguntando. Na verdade, a mesma pessoa que mandou várias vezes. Como vocês se conheceram, Joel? Fala aí. A gente se conheceu. A gente já se conhece há 18 anos, né? A gente se conheceu em 2004. A gente nadava no mesmo clube. Larissa tinha 15 anos. Eu tinha 23. Larissa, ia fazer 16, né, Lala? Sim. E eu já tinha acabado de fazer. A gente, a gente é 7 anos ou 6 e pouquinho? 7? É. 7. Nós somos 7 anos, né, de diferença. Eu sou mais velho, 7 anos. É eu... quase 8, na verdade, né? 7 e 10 meses. Uhum. Impossível. Você tem 34 anos, vai fazer 35? É, 87. É, na verdade, são 6, quase 7. São 6, é. quase 7. Desculpa, pessoal. Desculpa, engenharia. <laughs> Sorry. São 6 anos e pouquinho. Então, a Larissa chegou super novinha no clube. E eu já era um cara lá de meus 22, 23 anos. E nada, né, Lalas, nada. A gente nunca... Eu sempre olhei você com muito, pô, menina, respeito e tal. Sim. Mas a gente, a gente nadou na mesma equipe. Fomos para os mesmos campeonatos. Era do mesmo clube. Ficamos juntos no mesmo clube. 2004, 2005, 2006, 2007... 2008, 2008, 2008. 2009. Foram seis anos no mesmo clube. A Larissa, aí eu parei de nadar, virei treinador. Larissa ainda ficou um pouquinho. Eu fui treinador da Lalas, preparador, preparador físico. físico. E, pô, da equipe principal, a Larissa era da equipe principal, uma baita de uma nadadora. Ela, ela foi morar em Belo, Belo Horizonte, depois. nadou pelo Minas Tênis Clube. Encerrou a carreira em 2013, né, amor? Final de 2013. E aí, em 2014, a Eu... Kika, que tá aqui nos comentários, fez uma festa. Fez uma festa, beijo, Kika. Aí, fez uma festa com os ex-nadadores. E aí a Kika reuniu, sei lá, uns 40, 50 ex-nadadores. A Larissa veio de Goiânia, pô, Kika. Kika que, que chamou a Lalas? Aí a, La, a Kika me ligou e falou: Putz, a Lalas tá vindo. Que não era a Lalas, era a Larissa, a Larissa tá vindo. Ou Lala, né? Lala, uhum. né? A Lala tá aí. Aí eu falei: ah, que legal, tô de boa, tava aí, meu irmão, assim. Eu falei: a gente pega vocês aí onde vocês estão, peguei. Quando eu entrei, a da Larissa entrou no carro. Já tinha cinco anos que a gente não se via, assim, pessoalmente. Eu acompanhava o Joel, o Joel me acompanhava, a gente sempre tava ali trocando mensagens. Eu achava, sempre achei o Joel muito inteligente. Então sempre tava ali mandando mensagem, é. É, respondendo posts, é. assim. O Joel colocava coisas mais técnicas. Eu sempre tava ali colocando coisa de natação legal. E fazia cinco anos que eu não via pessoalmente o Joel. E aí na hora que eu entrei no carro, tava tocando belo no carro, é. eu entrei e falei, nossa, você não mudou nada. Não, não foi assim, não. Ah, não Como foi que, que foi? Não. não foi assim. Não, você não foi. Envelhe... Assim. Como é que foi? Você. Ela entrou no carro e falou assim: nossa, você não envelhece, hein? É, você não envelhece. Oi. Eu falei, olha, é, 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 oi, oi, Larissa, você <laughs> tá boa? E aí, nesse dia, a gente ficou. Foi, aí a gente veio pra festa, rolou a gente um ficou, clima, rolou um clima. Falei, olha, será que será, será? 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 Foi, e aí a gente tá até hoje juntos. Aí, como ele você tropeçou horas. numa pedra, tropecei na pedra. Caiu, a pedra era o Joel, a eu. Caí, eu e, tentei sair, mas a te pedra tinha braço, entendeu? Aí, eu já logo, João Vicente, Joaquim Janderson. Ai, meu Deus do céu. Pessoal, por favor, mandem na caixinha novos nomes, entendeu? Nomes, assim, que não precisa ser Janderson, cara, assim. Cara, Larissa, não... presta atenção. O cara que você chama Janderson, não, vem, Janderson já, nasceu, já nasceu diferente. Meu amor, Janderson, não, não combina. Janderson, Moraes e slack não combina, entendeu? Na Raia 4, na... final do Campeonato Brasileiro, <laughs> 50 metros, nado livre. Janderson, Moraes e slack vão... Cara, os caras vão pensar assim, velho, ah, ferrou, gente. porque o Janderson tá aí. O Janderson tá aí. Janderson. Gente do céu. Moleque me ajuda, já vai ter mesmo 12 anos, o peitoral todo riscado, ajuda, os abdômen hein. trincadão, um dedão do pé. Moleque calça já 40. Janderson. Moleque que Isso. se chama Janderson calça, vai calçar 47. Já teve uma pergunta aqui em Caps Look, tá? Posso fazer? Pode. Há agendamento para o sexo, dia e horário, por exemplo? Lógico que não, né, gente? <laughs> não, não tem, pessoal, não tem. Não tem. Então, é. Ah, chegou na hora. É, Bota para dormir, <laughs> já comeu. Ah, pegar a ostra, agora vem cá. Não, De é uma construção, des gente. Desnude-se. Não, é uma construção, gente. Desnude-se. Mas tem uma, tem uma coisa que é verdade. Quanto mais você faz sexo, mais vontade você tem. Então, meu, se empenha. Faz, faz, é muito bom, é muito bom, faz parte, né, Joel? Diz aí. Perguntaram é... aqui, ó. Se é o último sobrenome deles, geralmente o último sobrenome é do pai, né? Se eslac é, é o meu sobrenome. É... E a gente, na escolha, tinha assim: existe um, um ditado não. ditado que o, nome, o último nome tem que ser do pai, mas a gente não quis. E é que a, a gente, gente falou assim: qual que combina mais na hora que qual o cara que anunciar? Qual que combina mais? É, é, assim... Essa é a verdade: Raia 4, jo... Moraes, jo... João Vicente Seslak Moraes ou João Vicente Moraes Seslak? Moraes a gente Mano, tá, o Seslak tá aí. Exato. E aí a gente Quem é? optou: é o Little J. É, a gente optou por que depois. É engraçado, porque é muito cultural isso, né? Assim, Às as, as vezes eu chego em algum lugar e que é polonês, que é da família do meu pai. Joel ciumento. que ciumento? Que tem descendência polonesa. E aí eu chego em algum lugar as pessoas falam: Ah, seu marido é gringo? Aí eu falo, não, não, é o sobrenome do meu pai e tal. Então. Ó, você é, é ciumenta é, é, é e eu sou ciumento? Não, não somos ciumento. Assim, a gente. Não é que a gente não é ciumento, a gente cuida do que é nosso, ah, mas a gente não é ciumento. A gente lógico não damos a gente não dá motivo exato exato e não a gente não É. Ciumento. é. nunca fomos ali sim nunca fomos. nunca fomos e olha que eu sou escorpião hein, pessoal de, normalmente escorpião é possessivo e ciumento mas eu não sou eu não sou mas dá, dá umas espetadas assim, tipo... <laughs> dois espetada ali do ferrão mas deixa não eu sou botar ciumento. uma pergunta que uma pessoa tá colocando sempre aqui ó Joel o tá. ambiente muda tudo o que vocês fazem ou fizeram quando perceberam que o ambiente de vocês está afetado <coughs> o que você faz o ambiente está, o ambiente de tá, tá, vocês é, que, que vocês o... fizeram ou fazem quando o ambiente não está legal? O am... acho que conversa. Não, não é só isso. O que que a gente faz, Joel? Cara, a, a, gente... Gente, a gente a gente acredita em energia. A, a gente, gente tem um lado em... espiritual Sim. desenvolvido. Sim. É, a gente pô, a gente percebe quando uma pessoa que não carrega uma energia legal. Eu venho de, eu venho de, por exemplo de nosso, coisas, coisas que a gente faz. A gente não entra de tênis em casa, a gente Sim. não entra de chinelo em casa. A casa é ultra limpa, a nossa casa. Eu venho de palestra, eu tomo banho. Não é e... qualquer pessoa que entra na nossa casa. Eu não durmo sujo, eu não durmo... Ah, como assim? O que é sujo? Sei lá, fui, fui trabalhar, tomei banho, dormi. Sim. Fui palestrar, tomei banho, dormi. Abracei um monte de pessoas, tomei banho, e dormi. Já troca de roupa antes Já de troco chegar de em roupa, casa, né? Né? É, a gente preserva bem o ambiente, tem muita planta, tem muita. Sim. Tem incenso, tem pô, livro, tem. A gente, é, li, li, livro a gente acredita nas palavras. A gente acredita nas palavras, a gente né, tem um lance do banho, deixa eu ver o que mais. Sim, a gente achei. tem, logicamente, a conversa, a gente tem o, algo da energia. Pô, olha só, pra vocês terem uma ideia, pra vocês terem uma ideia, o quão forte é a energia para você, Lalas. Uhum. Que um dia eu ia comprar um carro e você não foi. deixou comprar o carro porque o João teve uma crise de choro, cara. O a, gente, a gente foi fazer um test drive, a gente entrou no carro. Primeiro que eu não me senti bem dentro do carro. Tava com um cheiro muito estranho. E o João começou a chorar desesperadamente dentro do carro. E aí eu lembro que eu falei, Joel, a gente não vai comprar por causa disso. Meu, eu não me senti bem e o João não parou de chorar. A gente fechou a porta do carro e a gente devolveu. Porque a gente não ficou com ele, assim. Então, são coisas. Cara, esse é o, esse é o exemplo é. do quanto a gente segue realmente Sim. essa questão. É, a intuição, é, sempre tá ali de olho, né? Assim, no, no que a gente pensa em casa, do que a gente traz em casa, do que a gente está fazendo ali com os meninos. Pô, a gente, querendo ou não, é, tá o tempo inteiro na internet, é muito visado. Então, a gente tem esse cuidado ali de, de por trás de equalizar as nossas energias, assim, a todo tempo. Show. Rizar. Manda mais uma aí. Tá muito... A gente tá acabando, né? Tá muito legal, gente. É. Bom. Faz mais uma só? Eu? Isso, a última pergunta. Algum conselho para lidar com um companheiro mal disposto e que tem pouca paciência? Ixi. Tá. Bom, primeiro, né? Tipo assim, mal disposto e que tem pouca paciência. Poxa, será que ele tem pouca paciência com tudo? Ou será que ele tem pouca paciência com alguns assuntos que ele não gosta? Né? Tipo, alguns assuntos que não fazem é, sentido para ele. Já tentou conversar sobre isso? Já mostrou a importância que são esses assuntos para você? Acho que é, no relacionamento, né? E não só no relacionamento afetivo, no relacionamento profissional, relacionamento familiar... É, poxa a gente tem que sair do pressuposto de que a pessoa ela não tá lendo nossa mente então assim eu já deixei claro que por exemplo eu tenho pouca paciência de por exemplo e encontrar minha família pô mas você já falou como é importante encontrar sua família você já deixou claro que aquilo ali é legal para você que aquilo ali é importante para você então acho que, que... Dessa forma, às vezes você consegue é, mostrar a importância disso e também com resultado. Então, assim, a pessoa tem, pou tem pouca paciência para uma coisa que você faz, mas que a pessoa não tem resultado, pô, então, mostra resultado ali, sabe? Vai devagarzinho. Também, nem sempre a pessoa está alinhada com aquilo naquele momento. Então, vai mostrando, vai mostrando que é importante, vai tendo resultado naquilo, vai deixando claro que, sim, é, esse é um ponto a se conversar, a ajustar, que você precisa de uma pessoa que tenha paciência. Mas também, gente, se chegou um momento que, meu, é a pessoa, é assim... E você sabe que a pessoa não vai mudar por nada, meu, decide sua vida, sabe? Decide sua vida. Porque quanto mais a gente envelhece, as coisas tendem a piorar, né? Tipo, as nossas qualidades e defeitos tendem a ficar mais é, presentes ali. Então, acho que tem que entender se aquilo ali é da pessoa ou é de um momento, é porque está passando por um momento difícil. Tentar conversar ali e deixar claro, sabe? Poxa, eu preciso que você tenha mais paciência comigo, mais paciência nesse sentido, o que está que acontecendo? Eu acho que, que tudo. É, a falta de paciência sempre tem uma causa. É. Compreender. Eu já fiquei várias vezes impaciente, você encostou a mão em mim e falou, cara, você tá. está muito calma. agitado. Você fala, cara, calma, relaxa e tal. Eu, putz, legal. Outra, meus. Pô, não fala desse jeito. Putz, é legal. O que que tá acontecendo? Aí reflete, né? Sei lá, como muito e, uhum. e durmo esquisito. Você tem uma coisa assim que tá mostrando que eu tô, tô fora do prumo, é quando eu pego uma barra de chocolate do nada e bum, como. opa, peraí. E durmo mal, né? Sim. Eu não durmo mal de jeito nenhum. É muito, muito, muito raro. Dormir mal, falou, opa, peraí. Pra que você tá é um gatilho, né? Tipo assim, dormir mal, o que que tá acontecendo? É, eu né? acordei à noite, eu, é. pego, eu durmo, sei lá, em 10 segundos, eu tô. Eu, eu pego no sono e acordo uhum. no outro dia, enfim. Pô, demorei para pegar no sono e tal. Sim. E galera, pô, foi, gostou do bate-papo? Foi, eu adorei, foi gostoso, eu adorei, né? Eu adorei. Achei foi, foi. Antes da gente fazer um foi último, foi um, direto. Um, último, sei lá, uma recomendaçãozinha, e ah. bonitinha, para quem ainda não te segue nas redes sociais. Para quem não me segue? É. Lala Cieslak. É, eu, eu, eu sempre falo, né, que <coughs> Joel sempre me posta lá, então dá um cliquezinho lá e, e acha, mas é Lala Cieslak, c i s, -S l a k e se você ainda não me segue, não sei ainda. JJ. JJ. E tem. Deixa um like nesse vídeo aqui. Ok? Compartilha. Pô, olha que legal a história deles. Olha que legal algumas coisas que eles contaram. Deixa o like no vídeo, compartilha, comenta. E Sim. se você não se inscreveu no canal, você tá correndo o risco seríssimo <laughs> da maldição do dedo podre. <laughs> e você não quer continuar com esse dedo podre. Lalas, antes da gente ir embora. Mande uma mensagem para as pessoas no dia dos namorados. Não, não, ó, uma mensagem, né? Eu gosto muito, acho que é uma frase que eu ainda vou tatuar. Eu ainda, não tatuei, mas eu ainda vou tatuar no meu corpo, porque é, faz parte da minha essência, é de que a vida é de quem arrisca. Então essa é uma frase. Mas o que eu, que eu gostaria de deixar hoje é que, assim, o que você faz hoje vai refletir no que você vai receber amanhã, sabe? Então, poxa, se você não está recebendo uma coisa legal, sabe? Dá uma olhada no que você está fazendo, pega a responsabilidade para você, coloca coloca o, o drive da sua vida, sabe? Coloca o que você tem recebido de vida, o que você tem recebido dos outros, o que você tem recebido do mundo e das energias, coloca como responsabilidade sua e, poxa, vai ajustando, sabe? Não é um, não é um ajuste... 300, 180, um corte vertical, porque também não acredito muito assim, que, que as coisas é, são. É, qual que é a palavra? Que as coisas acontecem assim do, do dia pra noite, não acredito nisso, mas, poxa, se você não tá feliz com uma coisa, tenta mudar, sabe? Vai mudando uma chavinha, vai mudando como você enxerga aquilo, vai mudando como você. É, entrega isso pro mundo para você receber de volta e vai fazendo com o outro mesmo tudo o que você gostaria que fizesse com você porque é, tem uma, umas frases assim né tem um, um ponto assim que é amar para ser amado tem uma oração oração de São Francisco que eu gosto muito que é amar para ser amado poxa vamos amar sabe ah mas eu queria que me amasse mais então ama mais que você vai receber em troca sabe faz mais doa mais que você vai receber isso em troca então é isso que eu gostaria de deixar aqui hoje e Sim. agradeça todos os momentos que você já passou da vida, que eu acho que todas as coisas que é, a gente já passou na vida, todas as coisas que a gente vai passar, elas estão ali num, como um bloquinho de Lego para construir quem a gente é hoje. Então agradeça, tenha esse, esse movimento dentro de você de, poxa, tá ruim, tá ruim, mas eu estou agradecendo isso daqui porque tá me fortalecendo, está me fazendo ser melhor e vamos vamo mudar o que a gente consegue mudar, sabe? E começar por nós. Obrigado por ter vindo, tá? Que é isso. Como minha Tô convidada, aqui. minha Tô esposa, aqui. minha parceira. Tô aqui. Mãe dos meninos. Mãe dos meninos. Galera, obrigado pelo tempo de vocês. Um ótimo... Um ótimo... É é, uma ótima semana assim, né? Do dia dos namorados. E lembra, Sim. você pode namorar com você também. Pra quem tá solteiro, pode namorar com você também. É Aprenda verdade. a gostar, amar, viver com você. Exatamente. Seja a namorado. sua presença, a é. sua individualidade. Porque as coisas vão se ajeitando. Um Beijinho. beijo. A gente se vê no próximo podcast. Valeu, galera. Tchau, tchau. Beijo. Tchau, tchau.